Então, essas são as histórias do cinema, do Menino da Porteira. E deslanchei, né? Depois fui para as novelas. E depois eu fui fazer o segundo filme. Pedi para o Benedito Rui Barbosa, que era nosso vizinho aqui de Santana e amigo, para ele escrever o roteiro do Mágoa de Boiadeiro, que era um dos meus sucessos. Antigamente, nem sonho existia. Só que quando eu entrei no sertanejo, eu parei de compor. Aí o que eu fui fazer? Fui aprender a tocar viola e tocar berrante. Entendeu? Porque, para mim, falar sobre boiadeiro e cantar a música de boiadeiro, eu tinha que saber fazer. Porque a verdade é essa, eu nunca pisei numa bosta de vaca na minha vida naquela época. Eu era urbano. Mas eu fui, peguei os caras que me ensinaram a tocar, o Djangão. O Django é um peão de rodeio que eu mandei ele para os Estados Unidos. Foi o primeiro peão brasileiro que montou nos Estados Unidos, o bareback, que você deita, pula montado no sacro, a traseira do animal, do cavalo, chama-se sacro. Então ele deita as costas, dá espora no pescoço e monta assim. Ele tirou em sexto lugar nos Estados Unidos, eu que mandei ele para lá. E aí o Django, eu pedi para ele vir fazer o filme comigo, para ser o meu assistente técnico campeiro. Eu tinha que saber tocar berrante, ele me ensinou. Depois tinha o Marcinho de São José do Rio Pardo, que era campeão de berrante, ele me ensinou. E eu vou tocar um pouco para vocês, porque essa cultura nós não podemos deixar morrer. Tanto é que agora, na novela das seis, Benedito Rui Barbosa, Meu Pedaço de Chão, ele refez a novela e é como se fosse uma criança com o seu sonho contando a história dela, por isso que a novela está colorida. Ele falou, Sérgio, eu preciso de um violeiro jovem para as crianças irem atrás dele, que eu não quero que perca esse som da viola. É a preocupação do Benedito Rui Barbosa. Aí eu peguei, levei o Zé Henrique, da dupla Zé Henrique Gabriel, falei para ele do filho do Almir Sater, que é o que está fazendo o personagem, que é um violeiro. Aliás, o filho do Almir Sater é um violonista clássico, mas toca uma viola igual o pai, e ele está fazendo na novela das seis o personagem que toca viola, que é o violeiro que a moça se apaixona. Então, eu tinha que aprender tudo isso. Então, eu vou tocar para vocês. Como o Benedito Rui Barbosa tem o carinho de pôr os violeiros, eu não deixo tocar o berrante, porque o que essa meninada toca berrante comigo? Tem meninas, moças, jovens de 12, 14 anos que tocam. Os excepcionais vão nos meus shows. Isso é muito bonito. Esse é quando o ponteiro da boiada fala para o cozinheiro, vai na frente no nosso pouso lá e já vai preparando a trepe, quando a gente chegar a gente almoça. São toques, isso aqui não é um brinquedo, isso aqui, quando uma boiada grande, com 500 mil boi, a estrada boiadeira é estreita, como é que ele chama lá os culatreiros que estão tocando a boiada? Aqui na frente tem uma encruzilhada, vai para lá, vai para cá, tem que chamar os de trás para não deixar a boiada desviar para lá. Aí ele chama na buzina. Entendeu? Porque essa buzina, eles têm toques. Isso aqui é cultura nossa. É um código, né? É um código, são toques. Então, eu fui aprender tudo isso. Então, eu tenho muito orgulho, porque aprendi, conheci um outro lado do Brasil. Aí é que eu fui conhecer o que é o nosso Brasil. E agradeço a música sertaneja isso. E tenho grandes amigos onde eu vou, fazendeiros, gente simples, pessoas que pegam na enxada, que vêm no meu show, aquela mão grossa, mas mão de trabalhador. E a gente tem que ter respeito por eles.